Time to Kizomba, vi presento Apulia Kizomba Project. Apulia Kizomba Project presenta Time to Kizomba. Da maneira que tu me encaixas, toda a gente olha até fico sem graça. O clima tá quente tipo fogo. Da maneira que tu colas, ficamos colados tipo temos que falar. Pega, pega, pega no meu bolso que eu vou te deixar. Fica a vontadinha, baby, pode ficar. Com essa nova dança tás me cuiabue. Aplauso!